mexer no meu cacife. Elas me chamam de patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro, igual um riff. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de mods do GTA. E como vocês estão vendo, estamos hoje com um mod personalizado da Patifaria, jovens. Olha que louco, velho, a camiseta da Patifaria, que legal, parça. Olha, mexe suas camisetas, parça. E ali no peito temos o nosso mascotinho aí do mousepad da Rockets, o Patifinho, o Michael, né, o Patifaicon. Cara, olha que da hora a nossa camiseta, o meu mod dentro do jogo, mano. Quem fez esse mod foi o Formiga57, o Antigamer, tá? Antigamer, anti de formiga. Eu vou deixar o link do mod na descrição, como sempre, e vou deixar também o canal do Antigamer, que eu vi que ele tem um canal, ele tá começando, ainda não tem vídeo, mas eu queria de verdade agradecer pelo apoio. É muito legal essa homenagem, até porque, tipo, eu não pedi em lugar nenhum, não fiz nada, e o moleque foi lá e fez esse mod. Cara, e se vocês fizerem mods da Patifaria, façam e me mandem, por favor. O Formiga já mandou isso aqui faz uns 4, 5 dias, eu tava louco pra fazer, mas eu tava sempre atolado em conteúdo ou coisas do tipo, e eu demorei um pouquinho pra fazer, e agora que eu fiz, mano, eu tô muito feliz. Que da hora, né, velho? Eu acabei de ligar aqui o GTA, e aí o Franklin já começou com a camisa do Corinthians aqui, né, velho? Aí na camisa do Corinthians, eu fui lá e peguei e mudei a camisa da Patifaria. Caralho, eu tava muito ansioso pra começar a fazer essas coisas no GTA. E eu tô pensando em, mano, em montar um baita de um pack de skins, velho, porque eu vi skin pra caminhão, skin pra carros, caralho. Já vai dar uma outra aparência muito engraçada pro jogo, principalmente pra trazer vídeos do estilo que a gente anda trazendo aqui no canal, certo? Beleza, então, além do mod da camiseta, no vídeo de hoje também eu queria trazer, né, pra não ficar muito simples também, uma arma nova. Pois é, uma arma nova não, né? A arma é a mesma, é o canhão elétrico. É só com a modificação nele da arma gravitacional. Cara, só que fica muito legal, porque você clica e aí você puxa o negócio pra ele flutuar, certo? Eu posso simplesmente largar ele, ele vai voltar pro destino dele sem problema. Mas eu também posso atirar com a arma laser, e ela, mano, dá um mega tiro e arremessa o bagulho, certo? Então até por isso que foi feito nessa arma aqui o mod gravitacional. Se não me engano, esse mod telecinese já existe, né? Eu acho que foi no canal do Dave que eu vi uma vez. E... cara, então é tipo, é muito simples, você mira com a arma de raio, certo? Mirou com a arma de raio, clica com o botão do meio, ele puxa qualquer coisa na sua... quer dizer, eu sei que qualquer carro... será que ele puxa outras coisas de pessoas, assim? Vamos ver a moto ali, ó. Vai, para cima, parça. Desce, vai, larga o cara aí, vai. Vamos ver. Vai, peraí. Eita, cuzão! Olha aquilo, véi! Caralho, eu arremessei o cara da lua, parça. Você é louco? Tá, vamos tentar pegar... eita, lá vem a polícia. Lá vem a polícia, agora vai começar a ficar... eu quero pegar um policial, deixa eu ver se eu consigo. Olha, pegar até o próprio policial, mano. Que da... olha, caralho! Isso é muito divertido, brother. Puta que pariu. Caralho, como é legal, né, mano? É muito legal essas coisas no GTA, sério. Eu acho muito da hora. Cadê? Eu quero arma de raio aqui, ó. Canhão elétrico. Eita, cuzão! Vamos lá. Quero pegar alguém. Vem alguém aqui pra eu pegar. Podia vir mais polícia, né, mano? Ah, vai vir helicóptero. Ah, helicóptero ali, ó. Ó. E aí? Olha, já aqui o rabo já do helicóptero. Tchau, helicóptero! Cara, isso é muito maneiro, né? Puta merda. Ó. Opa! Ó, filha da puta. Ó o cara ali, velho. O único foda é que a pessoa não fica... ela tinha que ficar ragdoll, né, velho? Fica aí a dica pro modder que fizer isso aqui. Quando você pegar a pessoa, o policial, ele tem que virar ragdoll. Olha que da hora, mano. Dá pra pegar os... ih, filha da puta, sai desse celular, caralho. Eita, morri. Tomei um tiro na cabeça do Patife ali e morri, mano. Cara, pro modder aí que criou, né? Fica a dica de colocar a pessoa ficar ragdoll, né? Então eu puxei a pessoa com gravidade, ela fica aquilo, parece aqueles bonecos de levar porrada, tá ligado? Vai ser bem mais divertido. Aí, ó, voltou a camisa do Corinthians aqui, só porque eu falei, mas não, mas esse hoje eu quero a camisa da Patifaria. Pera aí, então vamos primeiro de tudo, pegar... eita, ih, travou meu trainer. Ah, que droga, odeio quando o trainer trava. Travou mesmo, gente, olha que merda. Ah, que pena, né? Bom, tudo bem, então vamos jogar aqui com a camisa do Corinthians mais um pouquinho. E vamos fazer alguns testes, certo? Então, por exemplo, eu quero puxar esse carro aqui e eu quero passar ele nas pessoas. Ah, não dá, velho. Não dá. Pera aí, então vamos fazer o seguinte, ó. Vou puxar daqui, ó. Aquele carro ali eu quero, ó. Não, não é você não, tiozão. Pode sair você. Eita, porra. Cara, isso é muito legal, sério. Eu só precisava, tipo, de um jeito de arremessar sem explodir, né? Ia ser mais legal. Ô, minha senhora, fica calma, minha senhora. Fica calma, minha senhora! Eita, cuzão! É muito louco isso aqui, sério. Eu vou deixar o mod aí também da arma gravitacional para vocês na descrição do vídeo, beleza? Isso é muito legal, sério. Só de puxar o carro assim. Olha, que louco. Caralho, velho!
Dá pra explodir uns bagulho mesmo, né? Mesmo na raça, assim, ó. Só aqui, ó. Olha, se você pega... Olha, caralho! Dá pra fazer arremesso de carro, velho. É só puxar o carro meio de longe, tipo assim, ó. E soltar ele na... Eita, cuzão! E soltar ele... Olha! Ali, ó. O... Puta que pariu, dirigi... Eita, porra! Olha que medo, velho! Caralho, que da hora puxar o dirigir. Que da hora, mano! Cacete, podia passar um carro voando, né? Pra fazer o teste. Ali, ó. Vamos puxar aquele ali, ó. Opa, não. Aquele ali... Caralho, é muito legal isso, sério, velho. Que da hora. Eu ainda... Pô, eu queria só dar a camisa da patifaria ali, porque agora o mod o trainer falhou, aí fodeu, né? Olha, olha o arremesso de caminhão de bombeiro. Cara, isso é muito divertido, sério. Bom, pessoal, então vou deixar o mod da arma gravitacional. E eu acho que essa arma aqui já várias pessoas já fizeram e tal. Me desculpem se foi isso, mas eu achei muito foda, eu nunca tinha feito ainda. Então eu queria testar. E vou deixar também o link da camiseta da patifaria. Se você usar a camiseta da patifaria aí, colocar no seu jogo, tira um print e me manda no Twitter lá, que vai ser muito da hora a gente reunir uma galera com essa camiseta. E se você é um criador, eu realmente agora eu vou pedir. Criem mods da patifaria, vai ser muito irado trazer aqui mods da nossa, da melhor gangue do país para dentro do GTA, senhores! Aí mesmo de carro! Caralho, mano, tudo nesse GTA é legal, né, velho? Meu Deus do céu. Olha, caralho, esse arremesso foi bom, hein? Aqui, ó. Olha, cacete, leque. Bom, pessoal, então é assim que vamos terminar esse vídeo. Muito obrigado por terem assistido o vídeo até aqui. Espero vocês numa próxima. Um abraço do Patof e até lá. Uou! E valeu!